olhos verdes, bonitos. Vem cá, vem. Vem, linda. Vem, vem. Nossa. De onde é a criança? Do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro também? Ah, hoje então o Rio de Janeiro está inteirinho aqui. Deixa eu fazer outra pesquisa aqui, o censo. Você também é do Rio. E você, linda? São Paulo. Você é de São Paulo? Que casa você está trabalhando atualmente? Eu atualmente eu não estou trabalhando. Ah, não está trabalhando? Tá vendo? Veio... Eu trabalho em outra coisa, e... bem melhor. Eu sou cabeleireira. Você é cabeleireira? É legal, então. Também é uma profissão legal, né? Mas não faz dublagem em casa noturna? Eu fiz. E atualmente está cansada? Eu arranjei o maridinho aí. Vocês entenderam? Ela arrumou, mas é isso aí, acontece. E a jovem vai dublar quem? Shirley Bassey. Você é a Baby ou Babi? Baby. Prefere Baby, tá? The minute you walk in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. I say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. To have fun, fun, fun. How about a few laughs, laughs? I could show you a good time. Whoop. Let me show you a good time. The minute you walk in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? You would, so let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender! Hey, big spender! Hey, big spender! Bill, a little time with me. Excelência, baby! Parabéns! Você trabalha onde, baby? Eu trabalho em várias casas noturnas, atualmente nas igrejas. Sempre no Rio? Sempre no Rio. Parabéns! Você nunca deixa a gente fazer o final da música. Não é, linda? É o tempo, amor. A gente é um pedacinho de cada. Tô aqui desde 2 horas da tarde, você nunca... No final era gostoso, você cortou. Ai, meu Deus, mas outro dia você vai chegar mais tarde ou mais cedo, mas eu vou deixar você até o final. O final é aquela gostoso. Eu sei, todo final é mais gostoso. Fica aqui, pelo amor, fica aqui. Que coisa, não deu hoje. Não vamos brigar no ar, que coisa.